O lustro veio do sal das lágrimas. Antes de mim, houve uma mulher, uma menina, quase, uma jovem mãe, que escolheu permanecer de pé. Quando teria sido mais fácil cair, não lhe deram aplausos, não lhe deram amparo, não lhe deram caminhos prontos. Deram-lhe o peso, e ela carregou, numa vila de casas simples, onde as paredes sabiam mais dos ventos do que dos confortos. O comum servia a muitos, e reunia vidas inteiras. Ali, ela ergueu um reino, pequeno para os olhos do mundo, imenso para os olhos de um menino. Minha mãe não possuía riquezas, mas possuía ordem, dignidade, possuía uma coragem silenciosa, que acordava antes do sol e caminhava para buscar o pão. A pé, sempre a pé. E eu não me lembro dela reclamando. Não me lembro dela falando da injustiça, ou negociando com a própria dor. Lembro apenas dela indo. E foi ali, sem que nenhum de nós soubesse, que começou a construção da minha força. Eu era seu único tesouro. Seu cuidado era severo. Seu amor era vigilante. Seu medo tinha nome. Que eu saísse para o mundo e não voltasse. Naquele tempo eu não compreendia. Hoje compreendo. A mesma mão que afagava era a mão que corrigia. A mesma voz que acolhia era a voz que exigia. Porque algumas mães não criam filhos para o conforto, criam filhos para a vida. E a vida veio. Veio cedo. Veio pesada. Veio sem pedir licença. Aprendi a improvisar. Aprendi a construir. Aprendi a encontrar soluções onde outros encontravam desculpas. Fui menino de fabricar brinquedos. Fui aprendiz dos impossíveis, porque os possíveis quase nunca bastavam. E cresci, sempre com um sorriso, sempre com uma piada, sempre fazendo alguém rir. Mas dentro de mim havia um carro-tanque, cheio, pesado, oscilando nas curvas da existência. Por fora, o riso. Por dentro, a maré. Por fora, a leveza. Por dentro, uma carga inteira de sonhos, medos, responsabilidades e silêncios. A vida me encontrou muitas vezes, e muitas vezes me derrubou. Não fui eficiente em tudo. Atrasei caminhos. Recuperei estudos aos galopes. Tropecei onde acreditava que correria. Errei. Falhei. Recomecei. Depois falhei de novo. E recomecei outra vez. Porque havia algo dentro de mim que eu havia herdado daquela mulher. Eu não sabia desistir. No amor, entreguei mais do que devia. Doeu mais do que imaginava. Acertei menos do que pretendia. Mas amei. E quem ama de verdade, sempre deixa pedaços de si, nos lugares por onde passa. Fui pai, muito cedo. E nenhum pai acerta tudo. Nenhum. Mas os anos me deram a alegria de olhar para os filhos e perceber que o amor, apesar dos erros, encontrou seu caminho. Depois vieram outras responsabilidades, e outras, e outras. Quando pensei que carregava o bastante, a vida acrescentou mais um fardo, e depois outro. Adulto, Deus chamou-me para cuidar de almas, e durante décadas escutei dores que não eram minhas, carreguei lágrimas que não eram minhas, abracei quedas que não eram minhas, enquanto continuava carregando as minhas. E fui. Sempre fui. Houve dias em que voltei brilhando. Houve dias em que voltei marcado. Houve dias em que voltei sem nada. E houve dias em que nem sabia o que exatamente havia deixado pelo caminho. Apenas sentia que alguma parte de mim já não voltará para casa. Mas fui. Porque era isso que eu sabia fazer. Ir. Durante muito tempo, achei que força era não chorar. Achei que coragem era suportar. Achei que maturidade era esconder a dor e continuar caminhando. Estava enganado. Os anos, esses grandes professores, que não oferecem descontos, ensinaram-me outra coisa. Ensinaram-me que existem lágrimas, que não enfraquecem, purificam, que existem tristezas, que não diminuem o homem, aprofundam-no, que existem perdas, que não roubam tudo, deixam sabedoria. E então compreendi. As lágrimas nunca foram minhas inimigas. Eram minhas companheiras atrasadas. Esperavam apenas que eu lhes abrisse a porta. Hoje, quando olho para trás, não vejo apenas as batalhas.
Vejo a mulher caminhando para buscar pão. Vejo a casa simples. Vejo os brinquedos inventados. Vejo os estudos recuperados. Vejo os filhos. Vejo os livros. Vejo os altares. Vejo os abraços. Vejo os erros. Vejo as cicatrizes. Vejo os milagres. Vejo os muitos idos de uma vida inteira. E percebo algo que o menino jamais poderia entender. Minha força nunca veio de mim sozinho. Ela veio daquela mãe, daquelas ruas, daquela escassez, daqueles fracassos, daqueles recomeços, da graça de Deus que me encontrou, mais vezes do que mereci. Hoje ainda existem dias difíceis, ainda existem despedidas, ainda existem pesos, ainda existem lágrimas, mas já não brigo com elas, porque finalmente aprendi que não preciso escolher entre sentir e continuar. Posso fazer ambos. Posso chorar, e posso ir. Posso lembrar, e posso seguir. Posso me curvar ao peso do momento, sem me entregar a ele. Porque agora eu sei de onde veio minha força. Ela foi construída quando eu ainda não sabia seu nome. Foi forjada nos caminhos da minha mãe. Foi temperado nos meus fracassos. Foi lapidado pelos anos e polido pelas lágrimas. Por isso, se hoje há algum brilho em mim, não veio das vitórias, não veio dos títulos, não veio dos aplausos, veio da estrada, veio das perdas, veio da fidelidade de continuar, veio do amor que permaneceu, veio da graça que sustentou, veio do sal. Porque, olhando para trás, com gratidão, humildade e espanto, posso finalmente dizer: o lustro veio do sal das lágrimas. É aquela jovem mãe que, sem saber, colocou dentro de um menino a capacidade de atravessar a vida inteira sem perder a ternura. E talvez seja por isso que, ao final, não sentimos pena do menino, sentimos orgulho dele e dela,